Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Sainz e sejam bem-vindos de volta a mais um episódio da nossa série de carro Corrida dos Campeões, retomando o jogo exatamente do ponto onde nós paramos. Bom galera, seguinte, vocês sabem que nós jogamos este game, que ele é originalmente para celular, mas nós jogamos aqui num emulador no computador, um emulador chamado Blue Stakes. Eu vou explicar isso melhor pra vocês, enquanto eu vou clicar aqui já em corrida, me parece ser uma corrida contra o relógio, né? Eu acho que é isso. É isso mesmo, uma corrida contra o relógio com tomate. É o seguinte, só pra concluir aqui pra vocês, pra mim poder conseguir as 3 estrelas nessa corrida, eu tenho que fazer abaixo de 45 segundos. Eu tenho que... Ixi, calma, bati aqui, mas eu acho que não vai dar não, galera. Tô tentando pegar os relógios aqui. Eu tenho que dar algumas voltas, no total de 3, né? Pra poder conseguir... Ixi, tô muito mal. Acho que eu não vou conseguir essa primeira aqui, galera. Não sei. Mas enfim, como eu estava dizendo pra vocês no começo, eu jogo este game num emulador aqui no computador chamado Blue Stakes. Esse emulador nos permite, então, poder trazer esse game, por exemplo, aqui em tela cheia. Eu uso o controle do Xbox no emulador, é muito legal, um emulador muito completo. Não estou fazendo propaganda dele não, apenas que ele atende a minha necessidade por aqui. E eu consigo trazer este game, como eu falei. Ah não, acho que eu não consegui, hein? Originalmente ele é pra celular. Ah não, consegui sim galera, 3 estrelas. Maravilha, fez em 43 segundos e 60 milésimos, né? Que coisa maravilhosa, eu tava conversando aqui, nem percebi, tava só dirigindo, bati bem no começo. Olha só, você tem estrelas suficientes para correr na corrida de campeonato. Vença seu rival para desbloquear o próximo episódio da história. Maravilha, ó, desbloqueamos então. Mas é o seguinte, vocês sabem que a gente faz 3 eventos em cada vídeo. Já fiz um aqui que foi contra o relógio, ganhamos 3 estrelas. E antes de fazer essa corrida do campeonato, eu vou clicar aqui nessa corrida clássica. Vamos fazer uma corrida clássica. Estou controlando tomate mais uma vez. Uma corrida clássica me parece ser contra carros corredores da Copa Pistão. Mas o Mate em Radiator Springs, ele é que manda. Conhece tudo por aqui, sabe os atalhos, as manhas, pegando as moedas, batendo um pouquinho. Mas faz parte da corrida. Vamos lá, galera, acelerando por aqui, já assumi a ponta, são quantas voltas? 4 voltas no total, 5 carros, eu estou em primeiro lugar, a gente pode daqui a pouco usar um tubozinho, tô só juntando, ó, já juntei o tubo, prontinho pra gente poder usar, ó, maravilha, olha que coisa linda, só que é ruim é que não dá tanto impulso, né? Dá um gásinho a mais e coisa e tal, mas nada extraordinário, mas enfim, já estamos na volta 4, galera, eu estou liderando com muita vantagem, olha lá no minimapa, já ganhei, vou completar mais 3 estrelas, não é? Aí, ó, olha que coisa linda, 3 estrelas pra conta, com um tempo de 44 segundos e 6 milésimos, olha nossas recompensas por aqui, vamos continuar avançando. Lembrando que a gente desbloqueou uma corrida do campeonato, mas, acho que então antes de fazer o trator, vou fazer essa corrida do campeonato, galera, que vai completar 3, né, 3 eventos, beleza. Derrote seu rival, agora eu não vou controlar o Mate. Agora eu vou controlar Aiken Axler e nós vamos correr contra o Mate. Vamos lá. Chick Hicks, o que você está fazendo aqui? Ah, o Chick está em todas, né? McQueen achou que podia fazer um torneio sem Chick Hicks? Pois está muito enganado. Mas agora vejo que ele só poderia reunir amadores para correr nessa tal corrida festiva. Ai, cliquei sem querer aqui. Tem problema não, galera. Depois vocês podem ler os diálogos com mais calma. Vamos lá. Tudo que eu preciso fazer então é controlar Aiken Axler nessa corrida de rivalidade contra o Mate. Como eu falei pra vocês, até agora eu estava controlando o Mate. E o Mate sabe todos os atalhos aqui em Radiator Springs. Está fechando a porta para o Aiken Axler. Mas a gente está aqui, ó, fazendo os drift. Opa, opa. A curva me favoreceu. Eu assumi a ponta. Maravilha. São 3 voltas. Já completamos a primeira. Aiken Axler lidera. Pegando todas as moedas possíveis. Mas o Tico. O Tico, ó. O Mate está aqui na minha cola. O tubo está aqui prontinho para ser usado. Como foi agora, por exemplo, a dar aquele gás a mais e conseguir abrir uma certa vantagem, apesar que o Mate continua fungando aqui no meu cangote, não dá um minuto de refresco pra mim aqui. Vamos aí, ó, já tá colado de novo, mas estamos na última volta. Aiken Axler vai na ponta dos dedos aqui, galera, segurando o máximo que pode. O Mate tenta de tudo pra passar, mas aí, o nosso tubo está já no full pra gente poder usar mais uma vez. Vai, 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 vou ganhar essa corrida. Ganhei a corrida do campeonato. Que coisa linda, primeira corrida que a gente faz e a primeira corrida que a gente vence. Show de bola, pessoal. Olha aí as nossas recompensas. Fiz em 56 segundos e alguns milésimos ali. Parabéns, você desbloqueou um novo episódio. Que coisa, hein? Você desbloqueou novas pistas e desbloqueamos também novos carros. Olha, o Fimec Missile, a Holley Caixa de Brita, o Snot Road também. E aí, ó, apareceu aqui pra gente. Só que, galera, é o seguinte.
Eu não vou avançar para o episódio 2, porque nós temos muitas coisas ainda para fazer no episódio 1. Olha aqui, ó. A gente... Não, deixa eu voltar aqui, calma. Tem que ir com calma, olha só. É no emulador, gente. Tem que fazer essa missão do trator, tem outras corridas clássicas para serem feitas aqui também. Mas tudo isso vai ficar para o próximo episódio. De qualquer forma, eu espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo da nossa série de carros Corrida dos Campeões. Se gostou, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreva. A gente se vê. Fui!